pimenta aí que eu vou fazer hoje? Que... O que é isso aqui, nega? Pimenta dente de moça? É? Dente de moça, é. Dedo de moça? É. Dente de moça. Dente? Mas... Dedo. Ah, dedo. Tem que ser dedo. Imagina uma moça com esse dente desse tamanho, Valdomiro. Isso é dedo de moça. Eu não queria casar com ela, não. Devia ser as que você casou, tinha o dente desse tamanho, porque você não ficou com nenhuma. Alexandrina, eu não posso falar isso. Elas vão assistir, Alexandrina. Não posso. Alexandrina, o que vai sair daí agora? Agora é o molho de pimenta, que o pessoal tá pedindo. O pessoal pediu pra você também? Também. Uhum. Aqui, ó, eu vou deixar aqui porque eu vou plantar essa semente ali. Ah, a semente você usa pra plantar? Aí eu vou plantar aquela ali. E nasce? Nasce. E por que você escolheu essa pimenta? Essa daqui é dedo de moça, que tava bem madurinha. Mas você pode fazer com outra pimenta pode também. Pode fazer com outra, mas é que eu quis fazer com essa daqui. Então, mas essa receita aí serve pra qualquer pimenta? Qualquer pimenta, qualquer pimenta. E aí, pica a pimenta dentro da panela. Dentro da panela, depois põe e bate no liquidificador com vinagre. Bate no liquidificador com vinagre. Com vinagre, é. Aí coa e bota um pouco de tempero pronto. Peraí, coa? Coa. Coa pra, coa pra tirar a semente. Tirar a semente. É, pra tirar a semente. Mas a semente que é o forte, não é? É, mas não é bom deixar com a semente. Senão fica forte demais, não é isso? Não fica forte demais e fica... Não fica legal. E vai sal, óleo... Vai, então, eu vou pôr sal e óleo. Sal e óleo. É, depois que eu bater. Depois que você bater, você bota sal e óleo. Aí eu bato, ponho sal e óleo. E vai mais algum tempero ou não? Não, não precisa. Não. Então, não. E se bater em vez de vinagre, bater com limão, não dá certo? Dá, mas o vinagre é melhor. Por que que o vinagre é melhor? Porque o vinagre conserva mais. Conserva mais, né? É, E esse molho de pimenta aí, onde você aprendeu? Na Bahia. Esse é da Bahia, né? Da Bahia. Direto da Bahia. Direto da Bahia. Quem ensinou? Dona Sinhá ou Dona sua mãe? Sinhá. Dona Sinhá. A gente fazia lá. Tá ardendo seu olho ou é impressão minha? Não, impressão. Eu que tô com medo dela cair no meu olho. Ah, você tá com medo dela pular no seu olho, tá? Nossa. Essa daqui é criada, cara. Mas você usa pimenta no seu dia a dia, Alexandre? Eu não. Mas por que que você tá fazendo, então? Porque o pessoal pediu. Então, mas o Valdomiro que come. Ah, o Valdomiro come. O Valdomiro come. Ah, bom. Eu como de vez em quando só uma pontinha, assim. Tá. E na comida você nunca coloca? Não, na comida não. Porque eu dou pra criança. Ah, porque você dá pra criança. É, daí eu não ponho pimenta. A cor dela é bonita, hein? Nossa, muito bonita. Muito. Olha. Tá combinando com a sua blusa. Aham. Olha só. É linda a pimenta. Nossa, né? Linda, linda mesmo. O vermelho e o ardido, olha, lá vai, e lasqueira. E pimenta não usava pra remédio lá na Bahia? Pra algum remédio, pra alguma coisa? Não. Pra nada? A folha da pimenta que usava. Ah, pra que que usava, Alexandre? Colocava no, pra furum, né? Não sei. Pra tomar. Colocava com manteiga, assim, e às vezes saía uns caroços assim na pele, forrava ela. Com pimenta. Com a folha da pimenta. Com a folha da pimenta. E a manteiga junto. E a manteiga junto. Pra sair aquela coisa ruim de dentro. É, aquela coisa ruim de dentro. Eu só tenho esse vinagre aqui. Vai tudo? Vai. Mas aí água de jeito nenhum, né? Água não pode. Não te estraga a pimenta. É. É igual coisa. Se é vinagre, é vinagre. Se é... Limão é limão. Limão é limão. E o vinagre, tanto faz vinho branco, vinho tinto, de álcool, de maçã... Qualquer um. É, qualquer um. Ô, Alexandrina, e o liquidificador depois não fica tudo ardido? Então, eu vou lavar e depois eu ponho o pó de café aqui. Ah, é? É. O pó de café ajuda a tirar o ardido? Eu passo pó de café. Mas assim, pó de café seco ou com água? Com água. Tu joga pó de café e água e bate? Bate. Pra tirar o ardido? Uhum. Ah, que legal. Aí, viu? Pode bater. Mande bala. Nossa, o ar fica ardido. Tô falando. Tô sentindo.
descendendo, eu vou ter que experimentar isso aí hoje. Você? É. Você, mas eu não. Eu vou experimentar com o quê? Com a... com o que bebe. Eu vou com botar uma bebe. Gotinha no que bebe. E será que com o tempo ela fica mais ardida, mais apurada, mais curtida? Fica mais curtida. Gente, como ela vai estar forte. Tu tá sentindo no cheiro já, né? Uhum. Deixa eu ver como é. Olha, Chico, pra aqui. Nossa, arde o nariz. Tô falando. Arde o nariz de chegar pertinho dela. Mas você sabe que dá água na boca, é isso? Pra você dá. Não dá, não? Dá, pior que dá, né? Não é? Mas... Ah. Olha, tá cheirando daqui. Tô a 1 metro de distância. Nossa, que cheiro bom. Credo. Credo? Porque é bom? Não, não acha porque bom? Isso aqui vai estar ardido demais. Agora eu vou pôr óleo. E tempero. Tá cheirando aí? A 4 metros de distância. Tira as crianças, de perto. Gente do céu. Mas é bom esse cheiro. Esse cheiro faz bem. Eu tenho certeza que esse cheiro faz bem. Vai limpando as coisas ruins, sabe? É, vai tirando as coisas ruins dentro de casa. É. Chico, agora. Ah, vai esse sal. Vai esse sal. Sal com alho. Um pouquinho, porque depois a comida vai estar salgada. É. Eu não vou pôr. Um salzinho. E óleo. E o famoso óleo que a Alexandrina coloca. Ah, tudo que não é doce, ela bota óleo. E mistura. Olha. Ô, Domiro, isso aí tu vai ter que experimentar comigo, esse molho. Tu vai, Verena. Nem que seja só pra botar na língua. É, só botar na língua. Então vem experimentar. Tá pronto? Já. Tá pronto. Valdomiro. Ave Maria, será que eu consigo? Consegue sim. Melhor não, deixa ela esfriar. Esfriar do quê? Deixa ninguém não. Tá quente aí? Não, deixa ela descansar. Eu vou pôr aqui, vou ver se eu consigo pôr aqui, ó. Valdomiro, aqui ó. Essa aqui? É. Você quer que eu filme? Olha, eu quero que ela filme nós, é. Pera aí. Ah, eu quero ver a cara de vocês. Você quer? Não, essa menina não é brava, não. Você acha que não é brava? Não é? Não é brava, não. Olha, você não bateu o indicador hoje aqui, não, né? Bati. Olha. Bateu. Você tirou um pouco pra mim pra implantar? Tirei. Não, mas isso aqui nasce. Ela tirou, mas ela tirou, ela tirou. Mas eu tirei. Onde tu vai, Valdomiro? É pra botar o dedo mesmo aí. Não. Põe o dedo. Tá com medo. Não. É melhor de pouquinho. Tá aparecendo. É isso aqui, é o mesmo que tá lá dentro. Ah, tá ok. É. Mais pra cá, mais pra cá. Isso aí, assim, isso aí. Tem sal, tem tudo tô ali? Tô doido, experimentar tudo. Isso. Vamos lá. Um, dois e... Não, mas... Nossa, é suave e saborosa. Não, mas tá gostosa. Tá gostosa? Não, ah, é muito forte. É o suficientemente pra dar um gosto na comida. Não, tá bom. Ela parece que vai queimar, mas não queimou, não. Não queimou, não? Não, ela é saborosa, suave e saborosa. Como é que chama isso aí? Dedo de moça? Dedo de moça, é. Não é super forte. Não? Não. Então a moça tava... Ei, então a moça tava calma. Tava calma. Essa moça, ó. Eu quero esse dedo. Falou, gente. Muito boa. Obrigado, Alexandre. Delícia. Ficou bom? Mais uma receita. Só que eu vou plantar. Leva isso aqui lá pra plantar. Vai plantar? Boa. Opa. É uma delícia a pimenta. Legal, gente. Tu não vai experimentar, Alexandre? Eu? Que é doido, é. Vai você ver, né? Não. Não é muito forte. Não é forte. Não é. Você ver. Não é, mas vai arder minha língua, não vai ficar ardendo? Não, a minha não tá ardendo. Vai, pode ir. É pouquinho, né, também, né? Não, mas peraí, só molha a língua, né? Faz igual eu fiz. Aqui, o cão! Vai, não, não é forte, não, não, ela passa logo. A língua de vocês é mais do que a minha, tá louco? Não é, né? Pô. Mas você viu? Você nem teve que beber água. Não, já passou, mas, não passou? Eu, claro, eu só encostei a pontinha. Mas igual eu, então. Então, mas ela que ela queima.
Se pôr isso aqui tudo na boca, você não... Não, mas por isso que a gente põe um pouquinho só. Não, essa pimenta não é pra você colocar bastante. É uma pimenta que não é ardida. Ô, Alexandre, eu vou querer um pouquinho pra mim, então. Pra eu ver que ela é boa. Essa pimenta é o seguinte, é pra você experimentar ela. Porque ela é saborosa, mas ela não é ardida. Não. É saborosa. Ela tem mais sabor, é verdade. É, ela é suave. Valdomiro, tu entende de pimenta, hein? Eu entendo, como pimenta há muitos anos. Por isso que tu casou com a Alexandrina. Ela é minha pimenta. Ela é pimenta. Minha madiadida, gente. Pode abrir, eu acho aqui? Pode. Deixa eu achar um lugar pra pôr o do Chico. Eu vou guardar essa aqui.